E olha, hoje o líder de uma facção criminosa que atuava em Santa Catarina foi preso em Chapecó durante uma operação da Polícia Civil. A gente vai ao vivo atualizar o caso. Quem está com a gente agora é o Vitor Sabe, direto de Chapecó, para falar sobre essa operação. Vitor, boa noite. Boa noite, Bruna. Boa noite a todos. É isso mesmo. Durante a Operação Sicário 2, a Polícia Civil prendeu aqui em Chapecó o líder de uma organização criminosa. Ele é suspeito de tráfico de drogas e de ter cometido há cerca de 2 meses um homicídio em São José. Segundo a Polícia Civil, esse homem havia fugido de São José e vindo aqui para Chapecó. Além dele, outras 5 pessoas foram presas nesta operação, que aconteceu em 3 cidades catarinenses. Também foram apreendidos celulares e cartas, que agora devem ajudar nas investigações da Polícia Civil.